É o último? Fecha pra nós aí, velho. 10 ou 2, não é? Vamos, amarelo, vamos, amarelo. 10 ou 2, amarelo. Vai, Arauz, faz um, Arauz. É isso aí, Barreto. Só mais um gol, Barretinho. Só mais um gol, Barretinho. Só mais um gol, Barretinho. Agora, é agora, Pedro. Sua, Pedro. Domina e vem. Vamos, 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 v
Vini! Só roubar, tá deixando? Não deu tempo de fazer o x.